Boa noite, gente! 21 horas em ponto, conforme combinado. Conexão ok, todo mundo ok. Agora vou esperar vocês entrarem aqui para a gente começar a nossa noite oracional aqui em devoção à Santa Rita de Cássia. Quero agradecer todo o carinho que eu recebi nesse dia, das pessoas que me acompanharam aí no programa Manhã Viva. Muita gente nova chegou aqui no meu Instagram, muita gente nova entrou lá no meu canal, então sejam todos muito bem-vindos. Olha, 21 horas em ponto ainda e já estamos aqui com muita gente entrando, mas eu vou esperar um tempinho aqui para a gente começar de fato a orar, para que mais pessoas possam entrar, para que, né, ali o celular ali tá na correria. Peraí, deixa ele no cantinho que agora eu vou rezar. Então, a gente vai conversar aqui um pouquinho antes da gente de fato começar a rezar o texto de Santa Rita. Eu quero já dar oi aí para todo mundo que está entrando, deixa eu dar uma olhadinha aqui. É, Tiara Passos, Fábia Castro Correia, Cláudia, Eliane, vou pegar um texto só um minutinho, fica tranquila que eu vou dar uma introdução aqui primeiro para a gente dar um tempinho, né, para as pessoas entrarem, porque eu tenho certeza que esse momento será de muitas graças na vida de muitas pessoas. Então, aproveita, liga aí para alguém aí, sem ser pelo celular que você está assistindo, hein? Porque senão você vai perder a conexão. Ou então, você liga, sai um pouquinho da transmissão, liga para a pessoa: ó, vai começar o terço, vamos rezar? E aí você volta. Vou te esperar ainda uns 5 minutinhos aí. Oi, Amanda, diretamente dos Estados Unidos, tá aí. Um beijo pra você, pro Cris e pro Léo. Luciana. Rei. Luciana Neri. Lurdinha Almeida. Gabi. Que bonitinha. A Clésia dizendo que a filha de 5 anos reza comigo e com ela. Oi, Luiz Miguel! Tô dando um abraço aí pra você, Luiz Miguel. E vamos lá, gente, vamos chamando gente, vamos bombar isso aqui, porque, ó, Santa Rita hoje é o dia dela, hein? Ela tá esperando muita gente nesse momento de oração e pra você trazer o seu impossível. Eu gostaria que, se você, né, se não for uma coisa assim que você não possa expor, mas se você puder expor, escreva aí agora aqui pra mim. O que é o seu impossível, as suas intenções, para a gente colocar, para a gente rezar por ela, né? Para a gente apresentar com mais clareza, né? Como eu disse, vai ser uma rede de intercessão essa noite, uns rezando pelos outros, né? Então, se você puder, escreva aí. Qual é o seu impossível, né? Ah, eu preciso de um emprego, eu preciso, sei lá, sair da depressão, me sentir mais alegre, eu preciso de paciência, um filho, enfim, se você puder escrever, vai escrevendo aí, porque você sabe que tudo aí que tá passando aqui, ó, na telinha, tá todo mundo lendo. Então, a gente tá já, ó, você que tá acompanhando, vai lendo as intenções das outras pessoas também, por quê? Pra gente rezar um pelos outros, né? Não é que você fala assim: olha, reza por mim. Você não fala isso? Então, agora a gente criou um grupo de amigos aqui nessa noite, que todos juntos, unidos pela intercessão de Santa Rita. Meu Deus, amanhã é meu parto. Santa Rita vai abençoar esse parto. Pela intercessão de Santa Rita, vamos rezar uns pelos outros, combinado? Já chamou mais gente aí? Vamos lá. Aí, olha, sair da depressão eu dei como exemplo, a graça de um emprego, situação financeira. Gente, as nossas lutas é aquela coisa, só muda o endereço. A família, né? As coisas só muda o endereço. Todo mundo tem as mesmas lutas. Claro que uns têm dificuldades maiores em um certo ponto, outros em outros, mas é tudo a mesma coisa. Então pode ficar tranquilo que estamos junto nessa batalha, né? E eu acho que os perrengues nos vêm para nós para a gente fortalecer a nossa fé, para a gente confiar em Deus e fazer a nossa caminhada, né? De que adiantaria ser tudo tão fácil, né? A gente dá valor quando a gente conquista melhor as coisas. Então, pode ficar tranquilo que essa tempestade vai passar, que
esse impossível vai chegar. E lembre-se, se você acompanhou hoje, eu tenho mania de achar que eu sorrindo para a vida, eu estava sorrindo para a vida do Manhã Viva. Se você acompanhou o Manhã Viva hoje, eu falei, a gente só deve esperar pelo impossível depois que a gente fizer tudo o que for possível. Por exemplo, aqui ó, a Moreira tá, Daiane, agradecimento à mãe dela que foi curada de um câncer. Na hora que você fez tudo o que for possível, da medicina, todos os recursos, né, que forem o possível, que foram possíveis para que esse câncer fosse curado, ok, você fez. Aí aguarde o impossível. E agora ela agradece o impossível, não é mesmo? Então, em todas essas circunstâncias da sua vida, você faça aquilo que é possível. Se você quer o emprego, você corra atrás do emprego, não espera bater na sua porta. Né? A oportunidade, ah, eu preciso fazer um curso melhor para conseguir tal vaga, vá atrás desse curso, faça o possível para você, o que for ao seu alcance, você faz. E aí depois, ó, aí é contar joelho no chão e muita oração para que esse impossível possa vir. É, vai me dizendo aí se a conexão tá tudo ok, tá bom? Porque eu preciso da ajuda de vocês. Vai me dando feedback, gente. Tá tudo ok aí? Como é que tá a conexão aí pra vocês? Tchan, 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 tchan. Parou, parou. E agora, Giuseppe? Parou? Parou ou não parou? Acho que tá meio parado, porque eu não tô recebendo mais nada aqui. Alguém me disse parou? Parou ou não parou? Eita, nós! É assim mesmo, as batalhas da vida, né, gente? Eu vou continuar, vou dar uma pausa aqui. Se você tá me vendo parada, é porque eu não tô recebendo mais nada. Então eu vou parar de falar e esperar o negócio se movimentar aqui. Será que é a internet? Deixa eu ver aqui, peraí. Voltou? Voltou, gente? Me fala se voltou ou se não voltou. Agora voltou? Eu preciso do feedback. É agora. Voltou! É assim mesmo, gente. As tribulações vêm até na hora da transmissão ao vivo. Obrigada, voltou! Aê, voltou! Viva! Eu voltei pro 3G, viu? Porque minha Wi-Fi aqui é a Wi-Fi da roça. Ela funciona na hora que ela quer. Então, 3G, ó, tá chegando o WhatsApp aqui do povo. Não pode chegar o WhatsApp agora, não. Tô concentrada aqui, viu, Amanda? Ai, Amanda tá participando ao vivo aqui também, eu tava vendo. Aê, gente, obrigado, voltou. Então, olha, eu vou aguardar mais 2 minutinhos pra gente começar, pra chegar mais gente, porque eu quero esse negócio bombando aqui, gente. É, muita gente rezando. Olha, o texto de Santa Rita no meu canal já tem mais de 220 mil visualizações. Então pensa, gente, só comigo ali, né? Fora pessoas que aprenderam a oração e já não precisam visitar o canal, pessoas que rezam fora, nem me conhecem e rezam. Então, imagina, 220 mil vezes Santa Rita deve estar assim, uou! É muito pedido, mas pode vir que eu tô esperando. Alessa Moreira manda um beijo para minha filha de 7 anos, Maria. Um beijo, Maria! Que bonitinha. Criançada, olha, essa semana eu postei lá no meu canal um vídeo falando do que a Tereza gosta de assistir. E eu tive muitas mães que falaram que as crianças gostam de me assistir. Então, reze aí também hoje, essa noite, por mim, para que Deus possa me inspirar alguma coisa para eu fazer para as crianças diretamente lá no meu canal, que vai ser um prazer, porque eu gosto muito de criança, né? Eu tenho duas aqui em casa, né? Ai, ai. Se a minha entrevista está disponível no Canção Nova Play, eu acredito que ela esteja disponível no YouTube, no canal da TV Canção Nova. Ainda não procurei porque hoje o dia foi uma loucura. Eu saí do Manhã Viva e fui correndo para uma produção que a gente fez da vinheta do PHN desse ano, que ele fala jovem. Tomai-vos a armadura de Deus. Então a gente fez toda uma produção muito top hoje. Ufa, cansativo, mas o dia foi frenético. Então ainda nem consegui ter acesso assim como é que fala? Ao vídeo. E por isso que eu ainda não sei opinar, eu sei da precisão de onde ele tá. Estão perguntando aqui,
Onde estão as meninas? A Helena tá dormindo com a graça de Deus, intercessão de Santa Rita, porque eu não ia conseguir fazer isso aqui com calma se ela tivesse acordada. Mas ela chegou, a gente brincou bastante. Eu cheguei do trabalho, brincamos bastante, dei comidinha, dei um bom banhozinho ali, e aí depois um mamazinho, ó. Agora é top, tá dormindo ali. E a Teresa também já tá deitada na caminha dela, mas o Felipe tá lá com ela. Então eu tô aqui, as portas fechadas, para me concentrar com vocês, né, gente? Júlia pedindo pra eu mandar um beijo pra mãe Tatiana. Um beijo, Tatiana, um grande abraço. E a outra também, a Leu da Maria. Manda um beijo pra minha filha Isabelle, ela te curte de montão. Travamos de novo? Não, não travamos de novo. Então vamos lá, gente. 21 e 11, já dei aí uns 10 minutinhos para quem pudesse entrar, né? Então, vamos lá. Eu só não vou começar o texto direto porque eu quero dar um breve histórico da história de Santa Rita. A TV Canção Nova produziu um especial muito bacana. Eu não vi porque foi justamente ao ar hoje à tarde, mas eles vão reprisar, eu não sei ainda quando. Mas contando a história, vale a pena, né? Depois a gente vai ver se eles vão disponibilizar na internet, eu falo para vocês. Mas do pouco que eu vi, assim, das chamadas, das propagandas, cara, muito, muito, muito fera. E Deus tá concedendo muitas graças para essa equipe de dramaturgia da Canção Nova, porque eles estão se empenhando muito nessas histórias de santos. E assim, quem conhece a Canção Nova de perto sabe que aqui é um verdadeiro milagre, né? É o mensal, doações dos sócios e pensar que tudo isso, né, que eles fazem ali é uma entrega total de cada um. Eles fazem um verdadeiro milagre para colocar tudo aquilo no ar. Então, vale a pena a gente valorizar toda essa estrutura, todo esse documentário, esse especial. Manda um beijo pra minha filha Maria Luísa, estamos aqui juntinhas. Um beijo, Maria Luísa, que bom que você tá rezando aí comigo. Então vamos lá, gente. Eu vou parar um pouquinho só de ler as mensagens, só pra eu focar um pouquinho na história de Santa Rita. E na sequência a gente começa o terço, combinado? Eu só apontando ali, ó, porque eu ganhei aquela imagem da Luciana, lá de Mogi das Cruzes. Ela foi em Cássia, é muito fofa, me deu aquele quadrinho ali e uma telinha para quadro, né? Que hoje está lá no quarto da Tereza. Depois eu ponho no stories para você ver que a minha mãe pôs uma moldura para mim, né? Levou lá para mim. E especialmente de Cássia, quando eu estava grávida da Tereza. Então, vai fazer. Já tem 5 anos que eu tenho esse quadrinho. A minha imagem de Santa Rita eu levei para minha mesa de trabalho, tá lá, é uma pequenininha que eu comprei em Cássia quando eu fui. E como eu disse lá no Manhã Viva hoje, a vez que eu estive em Cássia foi na minha lua de mel, olha que benção. Mas eu ainda não conhecia a fundo a história dela. Então, assim, eu peço muito, inclusive hoje também peço a ela a graça de eu poder voltar lá em Cássia, quem sabe fazer vídeos para vocês de lá, que lindo. Voltar em Cássia para eu apreciar mais ainda a história dela, porque, gente, lá é lindo demais. Assim, o corpo dela está lá incorrupto, ou seja, intacto, está lá bonitinho, parece que ela tá dormindo, que ela vai levantar a qualquer momento para falar ISS. Obrigada lá pelas orações no canal. Então, tá aí a história desse quadrinho. E ali a Rosa, porque, né, tem a história lá dela que exalava perfume de rosas e tal. Só pra dar uma decoraçãozinha no meu cenário aqui, beleza? Mas vamos lá, gente. Santa Rita de Cássia. Um breve histórico do que eu conheço, né? Assistindo ao filme, acompanhando toda a vida dela esses anos aí que eu sou devota. Santa Rita, uma moça, eu até anotei num papel os detalhes, mas esse papel não está comigo aqui agora. Mas lá no meu canal depois também tem a história detalhada. Você vai lá e escreve Santa Rita de Cássia no meu canal. Santa Rita, SES Portugal, vai aparecer 3 vídeos de Santa Rita, que é o terço, a oração e a história. Então você vê bem detalhado assim, falou fatos. Por exemplo, o nome do pai dela, eu acabei de esquecer, entendeu? Lá no canal tem. Mas assim, ela nasceu em maio de mil e muito tempo atrás.
Não me condenem, gente. Desculpa, eu esqueci mesmo, porque nessa correria, se eu virar a minha câmera, eu não vou virar, mas se vocês vissem o que tem aqui na minha frente, olha, tem roupa lavada para guardar, tem nebulizador ali da criança para fazer inalação, então assim, tá? Tá difícil, mas vamos lá, foco, né? Vamos focar aqui, César. Vamos lá. Ô Pri, eu tô vendo alguma coisa da igreja, desculpa que eu não... A Santa Rita do Passa Quatro. É aqui perto, né? Não. Bom, enfim, vamos lá. Santa Rita era uma menina de uma origem simples, né? Os pais dela eram muito devotos, eram muito... Tinham muita fé, os pais dela tinham muita fé e transmitiam essa fé a ela. E aí... Santa Rita nasceu naquela época que tinham casamentos arranjados e tal. E, um detalhe muito legal. O nome dela de batismo é Marguerita. Marguerita Lotte. Marguerita Lotte. Bem tipo pizza Marguerita mesmo, mas Santa Rita é muito mais legal que a pizza. Então, Marguerita Lotte. Ela era de uma família simples, os pais dela eram... pessoas de muita devoção, de muita fé, e eles transmitiram essa fé pra ela. Só que naquela época, era a época dos casamentos arranjados, né? Aquela coisa que, infelizmente, em alguns lugares ainda tem hoje, mas vocês sabem, né? História, historicamente, que isso era muito comum. Que é essa carinha aqui, meu Deus do céu? Peraí. Ah, tá. E aí, ela foi... dada em casamento a um rapaz chamado Paolo Ferdinando. E aí, beleza, começaram lá o casamento, porém, Paolo Ferdinando não era um cara fiel. Paolo Ferdinando era um cara muito briguento, ele arrumava confusão, as confusões lá da época, que ele não entra ao caso aqui. Mas enfim, pensa Paolo Ferdinando, o marido dela, um cara fanfarrão. E aí, ele arrumava muita briga, matava pessoas e tal. E Santa Rita... traía ela também, né? Era um homem sem valores, vamos pôr assim. E aí Santa Rita rezava muito pela conversão dele, muito, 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 muito. Eles tiveram dois filhos, que aí agora deu branco no nome dos meninos, mas eles tiveram dois filhos, ponto. 1381, muito obrigada, é o ano que ela nasceu. Eles tiveram dois filhos, Paolo e Gian Giacomo. Isso, Gian Giacomo. E aí, chique, né? Italiana, Gian Giacomo. E aí... nessas lutas aí, ele matou umas pessoas e bom, e ela rezava muito pela conversão do marido dela. Então, assim, pensa que ela sabia que o cara matava, ela sabia que o Paolo fazia as confusões dele e tal, mas ela rezava pela conversão dele. Então, já fica aí a observação para você, mulher, que acha que seu marido não tem jeito. Ele tem jeito! E com a intercessão de Santa Rita, você vai ter a solução. Você não desista do seu casamento, não desista do seu marido, porque vai dar tudo certo. E aí, beleza. Zuzu na área. Muito bem-vinda, Zuzu. Enfim, e aí, o que aconteceu com a intercessão dela? Paolo se converteu. Porém, Ferdinando, se converteu, ó, italiano. Só que aí, o que aconteceu? Pensa que ele matou uma pessoa, certo? Positivo? Tá compreendendo aí? Ele matou uma pessoa lá. E aí, só que essa pessoa quis vingança. E essa pessoa, ó, tá nem aí se ele é convertido ou não. Essa pessoa quer vingança. E aí, o que que a pessoa fez? Foi atrás dele. E aí, o que aconteceu? O que que você imagina? É isso mesmo, pessoal. Morreu. Mataram o marido de Santa Rita. Ota, nós. Aí você acha, né, que ah, agora ele converteu, agora vai ficar tudo bem. Não! Morreu, ó, pumba, acabou. Beleza. E aí o que aconteceu? Os filhos dela, ó, ô mãe, que esse cara tá achando que é? Matou meu pai! Vai ver! Só que eles não falavam português, era italiano. Ô mamãe, é que esse questo ragazzo vai matar o papá? Não, vamos. Então, para. Enfim. Foram lá querer revidar a morte do pai. Falou, mãe, nós vamos matar esse sujeito. Mamãe, mamma mia, vamos matar esse questo Bertinazzi, mezenga. Então, vamos lá. Foi lá. E aí, o que que Santa Rita fez? Não, gente. Senhor, se for para eles fazerem isso,
se forem para eles perderem a alma deles, né? Porque assim, fazer isso vai para o inferno. Se for para isso, salva a alma deles. Pode levar antes. Eu aguento o barranco, Jesus. Pode ir. E aí, gente? Os meninos. Ai, Baldir. É que eu tô lendo e comentando. Os meninos, gente. O que aconteceu? Pegaram uma doença. Pegaram uma doença do nada. Do nada! E aí ficaram doentes lá por dias lá. E faleceram. Os dois meninos de Santa Rita, gente. Ou seja, a mulher perdeu o marido, os dois filhos e ainda louvava a Deus. E aí ela remeteu aquilo que era a primeira vocação dela. Lembra que eu falei que o casamento era arranjado? O casamento era arranjado na época. Só que a primeira vontade dela era entrar num convento, só que ela não teve essa oportunidade. E aí, diante de toda essa situação, ela entrou numa oração e falou assim: "Eita, agora é a hora de eu assumir a minha vocação, agora é a hora de eu entrar no convento." Só que as freiras, pensa bem, as freiras falavam assim, vamos pensar, vamos colocar no lugar, né? Elas falavam assim: essa mulher tá é carente, essa mulher não tem para onde ir, né? Essa mulher não tem para onde ir, não tem marido, perdeu os filhos, coitada, agora quer falar que é a vocação dela. Pensa. É uma coisa assim aceitável de você pensar que isso aconteceu, né? Um julgamento aceitável, vamos pensar assim. Porém, ela tinha isso firme no coração dela, porque era a primeira vontade dela. Era a primeira vontade dela quando ela começou a carreira de vocação, né? A criança, mas ela seguiu a ordem do pai e a ordem da época. E aí ela começa a entrar em oração. E aí vem a parte que ela se torna a santa dos impossíveis. Qual é? Quem sabe? Não precisa falar, deixa que eu falo. Gente, ela começou a rezar. E aí, um dia, do nada, essa mulher aparece lá dentro do convento. Pela porta? Não! Pela janela? Não! Sei lá como ela apareceu lá dentro. Isso é um impossível, meu Deus. Isso é impossível, ela apareceu lá. E é por isso que no texto a gente faz assim: como não foi impossível entrar no convento. Entendeu? Ela apareceu. E aí, gente, aí aquelas irmãs falaram assim: Ó, Senhor, desculpa, perdão de duvidarmos de Santa Ritinha. Não, ela não era santa ainda. Desculpa de duvidarmos de Ritinha. Margarita, perdão! Perdão! Como que eu falo esse perdão em italiano? Alguém pode me escrever aqui? Ai, gente, tem que falar com o povo porque assim entra na cabeça, tá? Desculpa. Ai, ai. E assim, gente, ela apareceu no convento. Olha que coisa mais linda. É legal demais. Pensa, as mulheres. É aceitável, né? Que elas estavam na dúvida, mas aí, sabe, tipo, desculpa, Rita. A Madre Superiora devia ter passado assim. Ai, perdão, miga. Só que aí, a Madre Superiora não pediu perdão, não, só porque eu lembrei de mais uma coisa. A Madre Superiora, aquela madre devia ser muito brava! Muito brava! Sabe por quê? A Amanda falou que vai fazer xixi na calça, não, gente. A Madre Superiora duvidou disso ainda! Sério? Ah, mano, essa mulher não tinha nada na cabeça, não, mano. Ela devia ser aquelas freirinhas. Muito, muito brava, muito brava. Ai, ai. Perdono, né? E aí, gente, sabe por quê? Porque a Madre Superiora falou assim: não, ela não apareceu aqui assim, não. Apareceu. Mas eu não acho que seja verdade tudo isso. Gente, a Madre Superiora deu, sabe o que pra ela? Um pedaço de pau. Ela deu um pedaço de pau pra Rita. Gente, já são 9h30, eu contando história ainda. Vamos lá. Ela deu um pedaço de pau pra Rita, falou assim: ó, toma aqui esse pau. A Rita olhou assim pro pau e falou: vem comigo, Jesus. Então, gente, olha só. Se a vida te der um pau, faça flores.
Porque Santa Rita, a gente regou o pau lá no jardim do convento. E aí, o que aconteceu? Rosas. Apareceram rosas do nada, de um pau de vassoura. Ah, gente, eu não sei se tinha vassoura naquela época, mas saiu de um pau com nada. Ela regou com fé e você aí tá regando o pau que a vida tá te dando pra dar flores? Ah, gente. E é isso, gente. Aí começou a. Essa é a história de Santa Rita. Claro que com muitos outros detalhes que vai deixar pra depois, porque o povo já está pedindo para eu começar o terço. Eu vou começar o terço. Desculpa, era só uma introdução sobre a história de Santa Rita, tá bom? E é. Ela é linda e ela merece o tempo do mundo pra contar a história dela, viu, gente? Muita paciência aí, que é a introdução. Eu lembro que na terceira série eu tinha uma. Enfim, vamos começar que eu me perdi, tá bom? Então vamos lá. Agora eu preciso só me acalmar um pouco. Vai aí colocando as suas orações, vai as suas intenções pra gente rezar. Porque depois desse clima aqui, dessa história, gente. Ai, ai. Eu sei que tem gente que gosta, tem gente que quer o terço, mas como a live era para o terço, vamos lá. E ó, Carol Melo da Luz. Pela cura da sua depressão. Vai, amiga. Vai sair dessa depressão, sim. A sua vida é linda demais para você ficar aí, tá bom? Eu sei que é muito além de uma moral aqui que eu vou te dar, mas creia que você tem valor, que Deus sonhou com você, Carol. Vamos lá. Levanta, sacode a poeira, dá a volta por cima. O impossível vai acontecer na sua vida hoje, Carol. Assim como de tantas outras pessoas que estão aí fechadas num quarto há dias. Saia, gente. Deus te fez, ele te sonhou com você, ele sonhou comigo, ele sonhou com esse momento, ele precisa de você para você fazer a diferença neste mundo. Creia nisso. Por favor, Carol, você vai sair dessa depressão. Beleza? Vamos lá, vamos começar então, gente. Quem tá com o texto na mão aí, vamos começar, por favor. Vou só esperar um pouquinho. Fala assim: "Tô com o texto na mão, vamos começar". E as intenções? Vamos lá? Na hora que aparecer escrito aqui pra mim, tô com o texto na mão, vou começar. Eu começo. Ah, pelo parto, João, amanhã o João vai nascer, João. Bem-vindo. Oração do Jurandir. Minha amiga perdeu um bebê com um dia de vida. Nossa, meu. Que seja o consolo. E olha, pra essa mãe que perdeu o bebê, por favor, indique pra ela a história de Chiara Corbello Petrillo. Por favor, escreva. Indique e em breve também eu vou trazer a história de Kiara. Kiara está em processo de beatificação, mas essa mulher é santa, gente. Eu nunca vi assim. Rita deve estar falando assim, amiga, vem comigo, dá a mão aqui porque estamos juntos. Meu Deus, mas a história de Kiara Corbello é muito ligada a essa perda das crianças. Então, por favor, pode indicar aí, tá bom? Isso aí, galera. Todo mundo com o texto na mão. E vamos começar então, tá bom? E não se esqueça, antes que venha o mimimi, a alegria é um dom de Deus. Vamos lá. Então, para quem conhece, é só rezar comigo. Para quem não conhece, a introdução é diferente. Depois, as dezenas, a gente vai repetir a mesma coisa, que é Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Então, vamos lá? Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Senhor nosso Deus, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Minha gloriosa Santa Rita dos Impossíveis, como não vos foi impossível tornar novo o santo hábito que usaste durante os 35 anos, como não vos foi impossível a cura repentina de uma ferida, assim, ó gloriosa Santa Rita, não me seja impossível alcançar o que eu humildemente vos peço. E agora você vai colocar a sua intenção. Não precisa digitar agora, você vai colocar no seu coração para a gente viver intensamente esse momento agora. Combinado? E aí, ao longo, você pode colocar o que você quiser. Então eu vou te dar aí o seu tempinho para você fazer a sua oração, colocar a sua intenção.
Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E agora nós vamos dizer assim: ó gloriosa Santa Rita dos Impossíveis, como não vos foi impossível salvardes o vosso marido das penas do inferno, como não vos foi impossível entrardes no convento depois de viúva, sem o consentimento das freiras, e amanhecestes milagrosamente no meio delas, assim, ó gloriosa Santa Rita, não me seja impossível alcançar o que humildemente vos peço. E agora, nas dezenas, nas continhas, nós vamos dizer: Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó gloriosa Santa Rita dos Impossíveis, como não vos foi impossível salvardes o vosso marido das penas do inferno, como não vos foi impossível entrardes no convento depois de viúva, sem o consentimento das freiras, e amanhecestes milagrosamente no meio delas, assim, ó gloriosa Santa Rita, não me seja impossível alcançar o que humildemente vos peço. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó gloriosa Santa Rita dos Impossíveis, como não vos foi impossível salvardes o vosso marido das penas do inferno, como não vos foi impossível entrardes no convento depois de viúva sem o consentimento das freiras e amanhecestes milagrosamente no meio delas, assim, ó gloriosa Santa Rita, não me seja impossível alcançar o que humildemente vos peço. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível.
Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Minha gloriosa Santa Rita dos Impossíveis, como não vos foi impossível salvardes o vosso marido das penas do inferno, como não vos foi impossível entrardes no convento depois de viúva sem o consentimento das freiras e amanhecestes milagrosamente no meio delas, assim, ó gloriosa Santa. Voltou, gente? Infelizmente, com a tecnologia a gente tem isso. Olha, eu vou continuar aqui do quarto mistério, tá? Do quarto mistério aqui. Eu parei no quarto. Pode ser? Minha gloriosa Santa Rita dos Impossíveis, como não vos foi impossível salvardes o vosso marido das penas do inferno, como não vos foi impossível entrar no convento depois de viúva sem o consentimento das freiras e amanhecestes milagrosamente no meio delas, assim, ó gloriosa Santa Rita, não me seja impossível alcançar o que eu humildemente vos peço. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó gloriosa Santa Rita dos Impossíveis, vós que fostes. Desculpa, gente. Ó minha gloriosa Santa Rita, como não vos foi impossível salvardes o vosso marido das penas do inferno, como não vos foi impossível entrar no convento depois de viúva sem o consentimento das freiras e amanhecestes milagrosamente no meio delas, assim, ó gloriosa Santa Rita, não me seja impossível alcançar o que eu humildemente vos peço. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Olha, eu já rezei as cinco, mas eu vou rezar uma mais porque eu acho que a terceira travou. Então, para que você reze completinho aí, quem conseguiu rezar todas aqui comigo é um bônus pelo dia de hoje, combinado? Minha gloriosa Santa Rita dos Impossíveis, como não vos foi impossível salvardes o vosso marido das penas do inferno, como não vos foi impossível entrardes no convento depois de viúva sem o consentimento das freiras e amanhecestes milagrosamente no meio delas, assim, ó gloriosa Santa Rita, não me seja impossível alcançar o que humildemente vos peço. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Santa Rita dos Impossíveis, nada para vós é impossível. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó gloriosa Santa Rita dos Impossíveis, vós que fostes prodigiosamente participante da dolorosa paixão de Jesus Cristo, obtende-me a graça de sofrer com resignação as penas desta vida. Desta vida e protegei-me em todas as minhas necessidades. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.
Aê, gente, rezamos! Viva Santa Rita! Fogos agora, produção! Pau, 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 pau! Para, pau, pau! Isso aí, gente, olha só. É que eu falei demais antes. Mas o texto de Santa Rita em si, ó, rapidinho. Papum! Isso aqui deu polêmica. Papum! E muitas graças serão alcançadas na sua vida. Creia nisso. E eu acho que travou de novo. Travou de novo? Voltei! Voltei! E aí, vocês viram meus fogos? Se não viram, vão ver de novo! Pau, pau, pau! Viva Santa Rita! Pau, fogos, produção! Pau, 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 pau! Bom, já ocupei muito tempo de vocês hoje, mas muitas graças serão alcançadas neste dia. A partir deste dia, confia, espera e crê que Deus quer o melhor pra você, tá bom? Então, desculpa aí se eu tomei o tempo contando a história, se eu firulei demais, mas não fazia sentido eu não deixar você conhecer a história da minha amiga do céu, né, gente? Tinha que conhecer! Ah, que isso! Conhecer minha amiguinha? Porque, olha só, se eu conto pra você de um amigo meu, você quer saber, né? Tipo, não dá pra chegar aqui, ó, vamos rezar. Não, vamos conhecer a minha amiga, poxa. Ó, muito obrigada a todos vocês que me acompanharam aqui. Muito obrigada a você que me acompanha lá no canal, não só as orações, mas as minhas peripécias, as minhas confissões, as minhas. Ah, tudo que tem lá, né, gente? Muito obrigada. Muito bem-vindo você que me conheceu hoje no Manhã Viva. Foi uma honra estar lá e ter a oportunidade de você me conhecer. É um prazer, é todo seu. Mentira, é meu também, gente. Obrigada mesmo. Quem me conhece há mais tempo sabe que esse é meu jeito brincalhão mesmo. Sou assim desde pequena, puxei meu pai, é por aí mesmo. E a alegria é dom de Deus. E eu sou muito feliz por ser assim. É. E graças a Deus, quem gosta de mim sabe que eu sou assim, né? Então, é isso. É, eu vou me despedindo aqui. Tá legal demais esse negócio de live. Acho que vou fazer mais vezes, né? Não vou nada, gente. Tem tempo pra isso não, mas se der, eu faço. Vamos combinar? Na hora que der, a gente vai fazendo as coisas aí, vamos caminhando, mas lá no canal, ó, tem muita oração, tem muito testemunho, tem muita coisa lá e você já conhece. Se não conhece, youtube.com/portugal, você que caiu aqui, né? Piu! Paraquedas! Uou! Cuidado, paraquedas, pode causar acidentes, mas se você caiu aqui de paraquedas, seja muito bem-vindo. Vai lá no meu canal, se inscreva, compartilha. Vai dando opinião do que você quer que eu falo, que eu vou tentando aí, né, improvisar. E que Deus abençoe vocês. Levanta o sacode de poeira, dá a volta por cima, confia e creia na intercessão de Santa Rita de Cássia. Nossa, agora é nossa, nossa, nossa amiga do céu. Achou que eu ia fazer outra coisa, né? Olha aqui, ó. Olha que legal, gente. Ó, quem sustenta. Nossa, olha aqui. Quem sustenta Santa Rita de Cássia, ó? Ah, Sagrada Família! Então tá todo mundo junto. Não tem ela sem esse aqui, ó. Sem esse menininho aqui, não existe ela, gente. Então, ó, um sustenta o outro. Isso aqui é só um lugarzinho que eu arrumei pra apoiar aqui. Mas deu certo, não é mesmo? Ah, gostaram? Então chega, que eu tenho que cuidar das crianças, fazer papinha. A outra daqui a pouco vai chorar pra mamar. Eu tenho que estar pronta. E amanhã começa tudo de novo. Porque é isso. Deus dá cada dia uma nova chance da gente ser feliz, da gente recomeçar, da gente agradecer. Então, amanhã, conte com a intercessão de Santa Rita, acredite em Deus, confie em Deus e vamos que vamos! Ó, florzinha pra você nesse dia. Que Deus abençoe você e até a próxima live. Tchau! Opa, nós! É como é que sai disso aqui, meu Deus do céu? Eu nunca sei como que sai disso aqui. Eu vou salvar, mas onde que aperta agora, meu Deus? Eu sempre apanho isso aqui, gente. É impressionante. Será que eu já saí? E será que. Tá bom, peraí. Acho que é aqui. Ah, sim. Tchau!